isso aqui acho que não vai dar, hein? Vai dar? Nossa, será que eles não vão explodir no balde? Não é melhor uma bacia? Ah, não é melhor uma bacia? Se tiver, sim. Listo, deixa. Olha lá, começou a soltar uma. Olha lá, nasceu uma bola. Nasceu uma bola. Olha lá, tá nascendo. Nasceu mais. Tá nascendo. Nasceu. Solta, Edu, solta, Edu. Nasceu. Olha o besourinho aqui, ó. Ó, tá nadando. Preparados? Ela estourou sozinha, só de... Ah, só de relar. Olha lá. Pega outro, Edu! Pega outro, Edu! Pega outro! Pega outro, Edu! O que, que ele quer? Assustou. Ou doeu, né? Arde, às vezes, sei lá. O negócio é tipo pra acertar, assim, durante a semana. Alguma coisa... O que foi que ele assustou? Eu acertei nele, ele ficou bravo. Oh. Acerta a mãe agora, pia, Edu. Acerta a mãe. Não, vai. Acertei uma no Ian e uma na... No pai! Não, no pai não. No pai, no pai não. No pai? Não. Não acertei ninguém. Vai lá, Lara. O negócio é muito difícil, é muito pequeno. Vamos lá, jogar. Tem que jogar forte. Edu, posso acertar em você? Vai, Edu, acerta a mãe, Edu, acerta a mãe. O Todd queimou um tom da cara. Aí foi. Se prepara. Pega uma bexiga lá, ó. Amor, eu vou levar água. Tudo que não estoura na cabeça dos caras. Encheu pouco, essas piadas. Assim machou. Amanhã. Ai, que saco, eu cansei. Ó, agora eu quero ver catar todos os negocinhos.